Acontece coisas comigo que eu ficaria contando aqui o resto da noite. Outro dia, o ano passado, foi em agosto, foi na cidade de Floriano, no Piauí. Eu fiz um show em praça pública. Depois do show, me convidaram para ir a uma churrascaria. Quando eu cheguei lá, estava assim de granfinos. Aí, eu digo, isso não está me cheirando bem. Eu acho que vão pedir para mim cantar aqui. Não deu outra coisa. Eu disse, mas eu não trouxe a sanfona. Não, mas tem uma debaixo da mesa. Aí eu peguei a sanfona e disse assim, olha, eu vou cantar para vocês porque eu sou um homem do povo. Mas eu podia recusar, porque eu fiz um show em praça pública aqui em Floriano. Vocês não foram assistir porque não quiseram, que sabiam que eu vim aqui. Vocês deram um jeito e eu vim aqui enganado para cantar para vocês. Mas eu não tenho nada não, estou cansado de ser enganado. Eu vou cantar para vocês com prazer horrível. Prazer horrível. Falsa acomodação, não é? Ora, custa assistir um artista em praça pública, isso diminui alguém? Não, mas tem uns caras que dão sempre um jeito, falam com o patrocinador e a gente vai enrolado. Vaidade humana. Mas eu vou levando a minha vida assim mesmo.